Olá, pessoal. Larissa Rincos mais uma vez aqui com vocês. Hoje eu quero conversar sobre por que não devemos nunca dar banho em gatos. Ah, meu Deus, tem gente que já fica chateada quando ouve isso, né? Já conversamos sobre isso várias outras vezes. Esse é um assunto muito sério e eu quero conversar de novo com vocês sobre essa importância de respeitarmos o odor do corpo dos gatos. Então, gatos, gente, são autolimpantes. Gato toma banho sozinho. O gato, 3 vezes por dia, em média, ele vai se lamber o corpo inteirinho. Ele tem uma língua feita para isso, uma saliva feita para isso, um pelame preparado para isso. Então, eles são feitos para ser autolimpantes. Eles se limpam com a língua maravilhosamente bem, mantém os pelos asseados, livres de sujeira, livres de parasitas, eles penteiam, eles hidratam e fica tudo lindo e maravilhoso. Então o gato já é autolimpante, não precisa ser lavado com shampoo. Além de não precisar, ou seja, quando a gente dá banho pro gato, no gato, a gente tá fazendo uma coisa que eles não precisam, diferente do cachorro, diferente do ser humano, né? A gente tá invadindo um espaço e o odor do próprio corpo, que para o gato é muito importante, né? Os gatos, eles se orientam muito pelos odores. E o cheiro do corpo dele é a identidade pessoal do gato. Então, quando ele tá todo dia se lambendo, se limpando, ele vai renovando o cheiro dele mesmo. Ele vai renovando o cheiro dele. Se ele mora com outros gatos e são amigos, um lambe o outro, aí eles dormem juntinhos e vão trocando esse cheiro, vai ficando toda a família com o mesmo cheiro. Isso para eles é muito importante e tem que ser esse cheirinho deles, que é meio que um cheiro de nada, né? Um cheiro, cheirozinho de gato. E aí a gente vai lá e lava com shampoo. Cheiro de morango, cheiro de baunilha, ou sei lá do quê, para deixar eles com um cheiro que talvez seja agradável para nós. Mas o que que eu tô fazendo? Tirando completamente o cheiro do gato, que é a identidade pessoal dele. E para ele importa ser mantida a sua identidade pessoal para ele e para toda a família dele. Então, gatos que vivem em grupo é importante para todos eles, que todos eles tenham aquele cheirinho individual. Então, esse é o motivo número um pelo qual a gente não deve dar banho em gatos, porque a gente tá lavando a identidade. Gente, seria o semelhante a gente fazer uma plástica facial e renovação do cabelo total de um dia para o outro num ser humano. Por quê? A identidade de um ser humano é isso aqui, né? Principalmente nosso rosto, nossas feições, nosso cabelo, né? Gateiras, agora aqui vou falar principalmente com as mulheres. Então, gateiras de plantão, né? A gente tem lá nossos cabelos, a gente tem nosso rosto, nossa sobrancelha. Já imaginou? Isso é a tua identidade. Já imaginou se um dia, de repente, alguém te pega, tua mãe te pega, teu marido te pega, leva no salão, fala assim: fecha o olho que nós vamos fazer uma renovação aqui. E aí raspa teu cabelo, né? Ou muda completamente teu cabelo e faz uma plástica facial completa no seu rosto. E aí você volta pra casa. Quem sou eu? Crise de identidade. Se isso acontecer longe das pessoas com quem você mora, a hora que você chegar em casa, elas não vão te reconhecer. E vai dar briga, porque vai demorar para elas voltarem a ter certeza que você é você mesmo. Então, esse visual importante para nós é o mesmo que o cheiro é importante para os gatos. E aí a gente dá banho num gato, ele chega em casa, os outros gatos vão lá e batem e brigam, porque eles literalmente não reconhecem mais ele como aquele indivíduo da família deles. Então, isso é muito estressante. Além disso, o ato de dar banho em si é estressante, a maioria esmagadora dos gatos não gosta. Ah, mas eu tenho um gato que adora. Tudo bem, mas perder o cheiro do corpo dele, ele não gosta. E dificilmente, mesmo um gato que tolere tomar o banho, ou que goste um pouco de água, porque os gatos gostam até de água, eles não gostam do shampoo, não vai gostar de ser secado. Ser secado é muito estressante. Né? Aquele ambiente de cheio, às vezes com cães latindo, outros gatos, e aí tem que ficar sendo segurado um tempão, e seca, e escova, e penteia, e tira o nó, e desembola, e passa perfume. Nunca pa perfume. Passar perfume em gato é maus tratos. Assim como passar baunilha, né? Assim como
dar o banho estético. Eu não estou falando aqui de banho medicamentoso. Animais que têm algumas doenças precisam de um remédio. Existem alguns remédios que vêm na forma de shampoo, né, para tratar a pele. Esse gato então está precisando ser medicado. Aí é diferente, né? E outra pergunta recorrente é: mas meu gato é muito peludo, com o focinho muito curto, ele não consegue se limpar. Primeira coisa que eu gostaria de dizer é: vamos começar a repensar isso? Porque será que um gato que não consegue se limpar não sofre com isso? Porque para o gato é importante, é um dos comportamentos mais naturais, é um comportamento de alta motivação, eles vão 3 vezes por dia se limpar. Então eu imagino, né? Eu sinto, eu penso que os gatos que não conseguem tomar banho sofrem com isso, por serem muito braquicefálicos e muito peludos. Então eu acho que é isso que a gente tem que começar a repensar e não aprimorar o banho e tosa para esses indivíduos. A minha recomendação para gatos muito peludos, com o focinho muito curto, que não conseguem se limpar sozinhos, é mantê-los tosados. E a gente não precisa dar banho para tosar, porque a tosa é feita com o pelo seco, né? Então não é necessário dar banho para tosar. Passa a máquina, habitue muito bem ele desde filhotinho a ser tosado, para ele se acostumar com isso. Passa a máquina, não precisa dar banho, não precisa passar shampoo, não precisa secar com o secador, ele vai continuar com o cheiro dele. E muitas vezes, quando eles estão tosados, eles passam a conseguir daí se lamber, porque o pelinho tá mais curto, e aí mesmo com o focinho curto, eles conseguem se limpar e vão ser muito mais felizes. Ah, meu gato sofreu um acidente, caiu dentro da lata de tinta! Aí vamos tirar a tinta do gato. Mais uma vez, isso é um tratamento médico, né? Ai, o meu gato vive na brita e vive muito sujo. Então ele deveria ter mais acesso a ambientes mais limpos também, para ele se manter mais limpo. Não justifica tirar com shampoo. Tá ok, gente? É um assunto muito rico, é um assunto muito importante. Daria para ficar aqui horas falando com vocês, mas espero de coração que eu tenha conseguido tocar o coração de vocês em relação a isso, que os gatos não precisam, não gostam, não se beneficiam e a gente não deve dar banho em gatos. Nunca, não tem que ter banho e tosa de gato, nem shampoo de gato, nem perfume de gato. Gato tem que poder ser gato. E para gato ser gato, ele toma banho sozinho, ok? Um beijo.